Salve, salve galera, tudo beleza? Tudo suave com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Estamos aqui, galera, novamente na estação rodoviária da cidade de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. Hoje é uma quarta-feira, 21 de agosto, e hoje eu estou aqui novamente para acompanhar e registrar o movimento dos ônibus para vocês aqui na rodoviária de Porto Alegre, desta vez no período da manhã. Agora são exatamente 7h15 da manhã. Por enquanto, temos aqui alguns carros, o G8 da Brasil Sul. Temos ali ao fundo o G7 da Santo Anjo, G7 da Eucatur, o G8 da Brasil Sul. E desse lado aqui temos um New G7 da Citral, um G6 da Bento. E aqui, chegando um Viagem 900 da Unesul. Carro 5392. Bora lá então, os registros, galera. Aí o G7 da Azul, carro 104, vai encostar ali no setor de encomendas. Esse de Porto Alegre para Soledade, daqui a pouco vai dar embarque. Momento que vem chegando ali um Ideale da Palmares. Esse de Porto Alegre para Rei do Peixe, via Alvorada. Momento em que vai dar saída um Vista Bus da Caxiense. Saída 5 da manhã. De Caxias do Sul para Porto Alegre. Carro finalizou o viagem. E aqui o Ideale da Palmares já vai encostando aqui na parte das encomendas. Aí o Vitória de Porto Alegre para General Câmara. Aí o G7 da Caiense. Valeu, meu querido, tamo junto, é nóis. Abraço aí pro motorista da Caiense de São Sebastião do Caí para Porto Alegre. Dando saída o G8 da Brasil Sul, juntamente com o Eucatur. E aqui o G7 da Azul já vai se mandando lá pro embarque. Brasil Sul de Maringá para Porto Alegre. E aí o Eucatur abraça aí pro chofé. Deus o acompanhe. É, galera, itinerário desligado, a linha tava só no papel mesmo, não deu pra eu ler. Mas acho que é Porto Alegre e Florianópolis, que tava com passageiro. Aí o DD da Planalto. Saída 22 horas de Chuí para Porto Alegre. Semidireto. E por aqui temos o trucado da Planalto. De Porto Alegre para Minas do Leão. Uma dupla de Planalto aí na tela de vocês, galera. O trucado e o Dedê. Aí então o Dedê da Planalto. Registrando ele mais um pouquinho aqui pra vocês. Esse é o carro que chegou de Chuí. Finalizou viagem aqui em Porto Alegre. Momento em que vai dar saída ali o G6 da Bento. Bonito esse G6, né, galera? De Porto Alegre para Nova Prata, via Farroupilha e Bento Gonçalves.
E o dia já vai amanhecendo aqui em Porto Alegre. Pelo visto vai ser um dia muito bonito hoje, hein, galera? O sol aqui tá bonito. Registrar aqui então a saída do Planalto. Já vai se mandando. E aqui o trucado da Planalto vai lá pro embarque. Esse é o Porto Alegre, Minas do Leão. Sete horas 24 minutos. Registrando aqui o New G7DD da Santo Anjo, na pintura tradicional da empresa. De Florianópolis para Porto Alegre, saída 22h40. Abraço aí pro chofé, cumprimentou a gente. Bom descanso para ele, bom trabalho, que Deus o abençoe. Forte abraço. Aí o DD da Planalto, mais um. De Porto Alegre para Uruguaiana, semidireto. É, pelo visto ele vai vir aqui para a área das encomendas. Acho que daqui a pouco ele vai dar embarque lá. E aí o Palmares, Mascarello. É, galera, não deu pra ler a linha, muito lento o itinerário. E aqui o Ideale da Vitória, destino Porto Alegre. Dando saída ao G8 da Brasil Sul. Agora são 7 horas e 37 minutos aqui em Porto Alegre, galera. Registrando aqui a saída dele para vocês. De Porto Alegre para Criciúma, a serviço da Santo Anjo. Aí o G7 da Fátima vai para Triunfo. Aí o Unisul. Abraço aí pro motorista. De Santo Antônio da Patrulha para Porto Alegre. E aí mais um carro da Fátima iniciando viagem. Só não deu para ver o destino. Mais um carro aí da Vitória. O Comil, de Porto Alegre para General Câmara. Momento em que vai dar saída o Citral, New G7 da Citral. Saída 7h30 de Porto Alegre para Canela. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Lá vai o Citral. Na sequência, dando saída o G6 da Unisul. Chegando ali o New G7 da Embaixador. E aqui o Vistabus da Caxiense. Aí o Palmares também. Caxiense seguindo lá pro embarque. E aqui mais um pouco do New G7DD da Embaixador. Destino dele é Pelotas. Saída 8 da manhã.
Aí o G7 da Planalto, de Porto Alegre para Minas do Leão. E aí o Vistabus DD da Eucatur, de Porto Alegre para Florianópolis, carro 6006 da Eucatur. E aqui o Unisul, de Porto Alegre para Tramandaí. E aqui, galera, mais um pouquinho do Vistabus DD da Eucatur. Esse rosa eu não lembro de ter registrado. 8 horas, 2 minutos, registrando aqui o New G7 da Penha, o LD. Saída 10 horas. De Campinas para Porto Alegre. Caú chegando aí do interior de São Paulo. É bonito, hein, galera? Cê tá doido. Esses LD da Penha são top. Aí o Citral, de Porto Alegre para Taquara via aeroporto. E aqui mais um pouquinho do New G7 LD da Penha, galera. Ele que chegou de Campinas, está finalizando a viagem dele aqui na rodoviária de Porto Alegre. Momento em que vem vindo ali o embaixador. Abraça aí pro chofé. Cumprimentou. Iniciando viagem para Pelotas. E aí o Comil da Vinça, de Porto Alegre para Montenegro. Aí o Caxiense, de Porto Alegre para Caxias do Sul. Abraça aí pro chofé, cumprimentou. Boa viagem para ele até Caxias. E aí o Lousada, possivelmente indo para Arroio dos Ratos. No exato momento em que vai dar saída o G6 da Unisul, de Porto Alegre para Tramandaí. Aí o G8 da 9 Itapemirim, itinerário desligado, carro 40-156, chegando aqui na rodoviária de Porto Alegre. Dando saída ao LD da Penha, carro que chegou de Campinas e finalizou viagem aqui em Porto Alegre. Momento em que vem chegando ali um trucado da Eucatur. Itinerário desligado. Daqui a pouco eu confirmo a linha dele pra vocês, galera. É, dois carros bonitões da Eucatur, lado a lado. O G7 trucado e o Vistabus DD Volvo da Eucatur. Aí o 9 Itapemirim, de Porto Alegre para São Paulo via Balneário Camboriú. Saída dele 8h45.
E aí, galera, aproveitando para confirmar a linha do trucado da Eucatur, é o Porto Alegre, Florianópolis, 8h30 da manhã. O Vistabus de Volvo da Eucatur é 8h15 e o trucado da Eucatur é 8h30 da manhã, de Porto Alegre para Florianópolis. Aí o G6 da Unisul. Esse finalizou a viagem de Capão da Canoa para Porto Alegre. E ali, galera, olha quem que vem chegando. O Buscar Vistabus DD da EGA. Destino Porto Alegre. Primeira vez registrando um carro da EGA aqui no canal. Oito horas 21 minutos. Registrando aqui o Vistabus DD da Eucatur, o Volvo. De Porto Alegre para Florianópolis, 8h15. Aí o Comil da Embaixador. Tá como destino saúde ali na plaquinha. E ali o New G7 DD da Brasil Sul, de Londrina para Porto Alegre. Ao 3410, chegando de Londrina. Mandar um grande abraço aí pro meu amigo Lucas do Rodoviária Canal. E aí o New G7 DD da Embaixador. Itinerário desligado. Não temos a linha dele. Aí o DD da Unisul, de Francisco Beltrão para Florianópolis. Ah, não. De Francisco Beltrão para Porto Alegre, galera. Perdão. E aqui o União Santa Cruz. De Porto Alegre para Nova Palma, via Candelária. O carro tá indo pro embarque. Aí nós temos ali um G8 da Catarinense parado por enquanto. Daqui a pouco ele vai seguir lá pros embarques. Esse daí é o Porto Alegre Curitiba. E aqui chegando um Palmares. Marco Polo Audace da Palmares. Por agora encostou ali nas plataformas um Space Bus da Nordeste, de Porto Alegre para Curitiba. Carro vai dar embarque por agora. E é isso aí, galera. Só carro bonito por agora aqui na rodoviária de Porto Alegre. Brasil Sul, Unisul, EGA, Nova Itapemirim, Expresso Nordeste, Eucatur, Viação Garcia. Aí o Brasil Sul, New G7. Esse que chegou de Londrina e finalizou a viagem aqui em Porto Alegre. Mais uma vez, mandar um grande abraço aí pro meu amigo Lucas, do Rodoviária Canal, fazendo um trabalho excepcional lá na rodoviária de Londrina. Link do canal dele vai estar aqui na descrição do vídeo, galera. E aí eu convido você que está me assistindo a se inscrever no canal do meu amigo Lucas. Deixa o like, compartilhem os vídeos. Indico e recomendo. No momento que vai dar saída ali o trucado da Eucatur, iniciando viagem para Florianópolis, no horário das 8h30 da manhã. Atrás dele vem chegando um Citral New G7. Thank you.
E aí o Eucatur se mandando lá para Florianópolis. Abraço pro chofé da Eucatur, cumprimentou. Boa viagem para ele até Florianópolis. Dando saída ao belíssimo Buscar Vistabus DD da EGA. Carro finalizou viagem. Infelizmente não temos a origem dele, só o destino, que é Porto Alegre. Já vai se mandando, galera. Momento em que vai dar saída o G7 da Unisul, o DD, carro 5700, de Francisco Beltrão para Porto Alegre. Chegando lá do sudoeste do Paraná. Oito horas 35 minutos. Dando saída ao New G7 DD da Aviação Garcia. De Porto Alegre para Florianópolis. A serviço da Santo Anjo. Abraço aí pro motorista. Boa viagem para ele até Florianópolis. E aí uma sequência, galera. Marco Polo Ideale da Vitória, o Comil da Frederis Turismo e o G7 da Unisul, de Porto Alegre para para Cachoeira do Sul. Quase que eu falo Caxias. E aí mais um Unisul. De Porto Alegre para Capão Novo. Momento em que vem vindo para cá um carro da Planalto. Porto Alegre para Minas do Leão. O G7 trucado da Planalto. Carro 1616 da Planalto.